objetivo aí que a gente está tá conhecendo da Adriana. Mais uma vez, meus parabéns, viu, Adriana? A gente publicar imagens com o olhar do passageiro, que é com quem a gente trabalha. Então é muito legal receber de volta esse carinho, essas imagens que a gente pode usar nas nossas redes, e agora elas vão também ser itinerantes em todas as regiões metropolitanas. Vai ser muito, muito legal mostrar para os passageiros o olhar de vocês. A fotografia nos lembra a vastidão de belezas que existem ao nosso redor. Ela nos presenteia com uma janela infinita para o mundo. E hoje, além de celebrarmos os participantes da exposição Olhar Metropolitano, brindamos o aniversário de 46 anos da MTU. E nada melhor do que enxergar o nosso trabalho através do olhar do nosso passageiro. Que essas imagens continuem a nos inspirar, a nos conectar uns aos outros e a nos relembrar sobre a beleza do que nós fazemos nessa empresa todos os dias. Parabéns, Jean. Parabéns, MTU. Com o transporte público, a gente pode contribuir para a gente fazer uma cidade melhor, sabe? Com a mobilidade. Então, assim, eu agradeço muito pelo convite e obrigado pela atenção. É muito importante que a gente possa conscientizar o nosso público de que o transporte coletivo é sempre a melhor opção, hoje e para o futuro. Então, fico muito agradecido pela MTU, pela promoção do concurso e por abrir espaço para eu retratar um pouco da minha imagem. Muito obrigado. Porque vocês abrirem aqui um espaço para receber as pessoas que usam no dia a dia o transporte, para que elas possam contribuir com a visão delas, é sensacional. Então, muito obrigado a todos os organizadores, o pessoal de GMI e a direção da MTU. Eu acho que 2024 vai ser muito melhor, que a MTU passe seus 50 anos, 100 anos, e a gente esteja aí para contar mais essa história. Muito obrigado. 16º aniversário dessa empresa enorme que tem história aberta para contar. E como o Paulo falou, essa exposição vai circular por vários terminais, então muitos passageiros terão acesso a esse trabalho, vai para as redes sociais, vai sair da imprensa e tudo mais. Bom, gente, agora é hora da gente curtir a festa, né? Então vamos conversar, nos encontrar, comer um bolinho gostoso. Parabéns para todos nós, que a cada dia construímos a história dessa empresa da melhor forma possível. Pronto. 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 Bom.